Fala pessoal, beleza? Boa tarde. Ó, tô com uma fonte aqui que o cliente reclamou que ele tá fazendo bastante barulho aqui no cooler, tá? Eu vou estar abrindo, vou mostrar aqui como que a gente faz a limpeza desse cooler pra gente eliminar de vez esse barulho aqui, ó. Vou estar abrindo e vou mostrar pra vocês. O principal aqui, o que que a gente fazer? Tá vendo esse selo que a gente tem aqui, ó? Eu vou estar retirando esse selo, tá? Retirei o selo, ó, eu tenho aqui uma pequena borrachinha que protege aqui as engrenagens aqui do nosso cooler, ó. Então eu retirei, então pronto, ó. O que que a gente vai fazer para tirar esse barulho, que é aquele barulho do cooler que irrita bastante gente? A gente vai fazer uma limpeza dessa parte aqui do nosso cooler, né, onde a gente tem todas as engrenagenzinhas aqui, ó, fazem girar o nosso cooler, né? A gente vai fazer uma pequena limpeza, a gente vai passar um desengripante aqui, fez toda a higienização, a gente passa uma pequena graxa aqui dentro, fechou e já está novamente novo aqui o nosso cooler, beleza?